Fala galera do YouTube, tudo bem? Sejam bem-vindos mais uma vez ao nosso canal. Vamos à nossa dica de legislação de trânsito de número 2, tá? Dica essa, como a gente já falou na dica de número 1, serve tanto para você que vai fazer o concurso da PRF, do DETRAN, das Secretarias de Trânsito e Transporte dos Municípios, como também se você vai fazer a prova de autoescola para tirar a sua permissão para dirigir, sua CNH. Muitas das coisas que a gente fala aqui em forma de questões pode ser que sirva para você também. Então fica conectado. De antemão, a gente já pede que você nos siga no Instagram, @ Professor Emerson Castro no Instagram. Facebook, nós temos a nossa página também, Professor Emerson Castro. Nos segue, curte a nossa página, que a gente está cada vez mais evoluindo nesse quesito das redes sociais para trazer mais novidades, mais dicas, mais comentários de forma gratuita para que você possa se beneficiar aí em busca do seu sonho, certo? Vamos lá então. Bem pessoal, então olha só, antes de nós partirmos para as questões, vamos só recapitular que nós estamos aqui voltados também, preparando agora para o concurso da Polícia Rodoviária Federal de 2018, além do nosso curso completo que nós temos no site da Loja do Concurseiro. Fantástico curso completo. Nós temos o nosso curso de legislação de trânsito com mais de 40 videoaulas, mais de 300 questões comentadas em vídeo também. Tudo isso por apenas R$ 159,00 e você pode parcelar no PagSeguro, nos cartões de crédito. Lembrando a vocês que qualquer dúvida, informações, você pode acessar o nosso WhatsApp, que é o DDD 91 98561 9696, repetindo, DDD 91 98561 9696, de segunda a sexta-feira, de 8 às 12 e 14 às 18, claro e evidente, com exceção dos feriados, tá certo? Qualquer dúvida, então, acesse o WhatsApp ou o nosso site lojadoconcurseiro.com.br para esse curso ou para outros tantos que nós temos lá. Tranquilo? Vamos adiante então. Bem, a nossa primeira questão de hoje, que são duas no caso, é do SESP, caiu na prova da Prefeitura de São Luís do Maranhão, 2017. Em rodovias providas de acostamento, sem local apropriado para retorno ou para se entrar à esquerda, o condutor deverá aguardar a oportunidade para cruzar a pista, parando o veículo. Então você que está fazendo a sua autoescola, você tem que pensar, meu Deus, eu estou indo aqui em direção à minha frente e eu quero entrar em uma rua à esquerda. Observe, o que será que eu devo fazer? Detalhe, é uma rodovia, está dizendo que tem acostamento, mas não tem local apropriado para retorno. O que que eu vou fazer? Que manobra, que mecanismo eu vou utilizar para fazer essa curva, esse cruzamento da via para a esquerda? Eu devo fazer o quê? Parar o veículo onde? No centro da pista? Na faixa divisória dos fluxos? Pensa. À direita da pista, sem adentrar no acostamento. Ora, meus amigos, se eu tenho acostamento, por que não usá-lo? Né? Devo parar o veículo no centro da linha contínua divisória das faixas de rolamento? No acostamento, à direita, para cruzar a pista com segurança? Ou eu devo parar o veículo à esquerda da pista? Pessoal, sempre pense, normas de circulação e conduta, quanto mais seguro for, melhor. De todas essas, por mais que você não lembre, raciocina, será que se eu entrar para o acostamento, ou seja, eu vou entrar em um local onde não estão passando veículos, tendo em vista que não é para se transitar pelo acostamento? Então, se eu for para o acostamento à direita, para cruzar a pista, será que não vai me dar muito mais segurança? Vai. E é por isso que a letra D de doido está correta. Beleza? A letra D de doido está correta. Tá aqui, ó. Artigo 37 do nosso Código de Trânsito Brasileiro diz o seguinte:
nas vias providas de acostamento. Está aqui, ó, uma via que tem aqui o nosso acostamento, a conversão à esquerda. Então, eu venho no meu veículo aqui e quero fazer isso, ó. Estou vindo no meu veículo aqui de baixo para cima e quero fazer isso. Deverão ser feitas em locais apropriados. Mas lá ele disse que não existia o local apropriado, ou seja, onde estes não existirem, o condutor deverá aguardar onde? No acostamento à direita para cruzar a pista com segurança. Logo, a alternativa é correta, a letra D de doida. Observa o nosso vídeo, aqui vai ter um videozinho, observa para você entender. Lembra, você está vindo de baixo para cima aqui, ó. Tá? Lá vem você no carro amarelo, chegou aqui, observa que ele está dando a seta. Luz indicadora de direção que ele vai cruzar a pista. Momento oportuno, ele cruzou a pista e o fluxo dessa rodovia, dessa via qualquer, volta ao normal. Beleza? Vamos de novo observar. Veículo aqui chegou, entrou para o acostamento à direita, luz indicadora de direção, no momento oportuno ele vai cruzar a pista. Tranquilo, entendemos isso aí? Safo? Ó, fluxo continua, vamos para a questão 2. Consulplan TRT, segunda região 2017. A velocidade máxima permitida para a via será indicada por meio de sinalização, obedecidas suas características técnicas e as condições de trânsito. Onde não existir sinalização regulamentadora, não tem sinalização regulamentadora, não tem dizendo lá velocidade máxima permitida 100 por hora, 90, 80, 110, 50, 60, não tem. A velocidade máxima será de 40 km por hora nas vias urbanas. Isso aqui é um assunto recorrente em provas que exigem o tema legislação de trânsito. Por quê? Porque os condutores da autoescola têm que saber? Tem. Vão tirar a carteira de habilitação. Tem que saber qual é a velocidade máxima nas vias. E você que vai ser PRF, você que vai fazer concurso para o DETRAN e por aí vai, também tem que saber. Nas vias urbanas, onde não existir sinalização regulamentadora, velocidade máxima de 40 km por hora é aonde? Nas vias coletoras, alternativa letra C. E aí a nossa revisão está aqui. Velocidades nas vias urbanas, artigo 61 do código e 62. 61 fala das velocidades máximas. Se for uma via de trânsito rápido, velocidade máxima 80. E a mínima? A mínima é de 40, porque o que, que diz o artigo 62? Que a velocidade mínima não poderá ser inferior à metade da máxima. Metade de 80 a 40. Não pode ser inferior àquilo, então. Respeitadas as condições operacionais de trânsito e da via. Então, via de trânsito rápido, velocidade máxima 80 km por hora, mínima 40. Arterial, máxima de 60, mínima de 30. Coletora, máxima de 40, mínima de 20. E via local, máxima de 30 e mínima de 15. Via coletora, velocidade máxima de 40. Lembrando, isso é onde não existir sinalização regulamentadora. Segunda letra C. Com isso nós fechamos. Essa tela é importante. É uma tela que eu acho interessante que você deveria bater uma foto, tirar o print da tela do seu celular e guardar. Sempre que der uma dúvida, vai ali, pega aquela foto, aquela imagem que você printou, que você fotografou e dá uma olhada para poder não errar na tua prova. Beleza? Meus amigos, então, mais uma vez, muitíssimo obrigado. Continua conectado aqui no nosso canal. Se ainda não for inscrito, se inscreva no nosso canal. Deixe seu like, comente. Eu mesmo faço o possível para responder as suas perguntas, todas aquelas que o nosso tempo permite. E nos segue lá no Instagram e no Facebook, Professor Emerson Castro em ambos, tá certo? Até mais, fique com Deus, bons estudos e fé na missão. Valeu!